E aí, galera? Beleza? Então, esse vídeo aqui é de caráter informativo, galera. Passei uma dificuldade aí. Tava baixando um ativador do Word e entrei em alguns sites aí, cara, que colocaram vírus no PC, cara, que um vírus muito ruim. Eu pensava que nem tinha vírus ruim assim hoje em dia, mas é que o pessoal nem fazia mais vírus tão maligno assim. Na verdade, esse vírus é o seguinte, eu vou explicar para vocês o que que é. Você vai baixar alguma coisa, no meu caso foi um ativador do Word, né, que o Word estava falando lá que era para ativar, que tal. E tem esses ativadores que baixam, né, que você craqueia como se fosse o Word. Beleza, tá baixando, consegui baixar, porém quando eu tava baixando, galera, o que que aconteceu? Um sinal para vocês perceberem que é o vírus Moia mesmo. Então, aqui nos downloads, por exemplo, começa a baixar um monte de download do nada. Não é os downloads que você tá fazendo. E começa aqui a baixar vários por segundo e não consegue baixar. Às vezes o antivírus bloqueia ou o próprio defensor do Windows. Isso daí, cara, se aconteceu isso com você, começou a baixar arquivo aqui que você ou conseguiu baixar e tal, vários arquivos, você não sabe quais são, ou se você abriu aqui esse download, né, no Ctrl J do teclado aqui, né? Ou você vai aqui, abre o download aqui, né? Ctrl J, para você ver os arquivos que você baixou no navegador e aparece um monte de arquivo, é o vírus Moia. Galera, resumindo aqui agora é o seguinte: o vírus Moia, ele modifica todos os seus arquivos, né? Principalmente arquivos pequenos, galera. Arquivo grande não vai modificar, não. É música para baixo, vídeo muito grande, não vai modificar. Então, a primeira dica vai essa aí: se você sofreu isso e todos os seus arquivos aqui estão com extensão Moia, por exemplo, você vai ver um arquivo aqui, ó, tem a extensão dele, né? Que é a extensão de texto, porém tem ponto Moia no final. Qualquer arquivo do Excel e tal. Esse arquivo pequeno, menos de 2, 3, 4 megabytes, beleza? Então, tipo assim, se aconteceu isso com você, a primeira dica para recuperação de arquivos é o seguinte: procure seus arquivos grandes, salve eles, né, num pendrive. Que você vai fazer o seguinte: quando você salvar ele no pendrive, não sei se o vírus vai passar para o pendrive, então você coloque esse pendrive com esses arquivos que você pegou em um computador seguro, que você vai passar um antivírus nesse pendrive, que não tem problema desse computador que você vai conectar ao pendrive posteriormente pegar o vírus, porque é uma coisa delicada esse negócio do Moia. Porque se for pegando os arquivos que você conseguiu recuperar, colocar no pendrive sem, né, passar um antivírus no pendrive, depois você corre risco. Então, galera, outra coisa. Uma coisa que me salvou bastante foi os arquivos da lixeira, velho. Tipo assim, os arquivos da lixeira, galera, eles não pegam vírus, cara. Então, tipo assim, se você pegou o vírus aí, todos os arquivos foram pro pau, foi pro pau, pega os arquivos da lixeira, mano. Que aí vai dar bom. Vai conseguir aí alguma coisa, 1%. 2, 10% dos arquivos que você tinha, não sei, dependendo. Talvez você não exclui nada da lixeira, né? E alguma coisa você vai recuperar e tal. Mas agora, TCC, esses arquivos do Word, dependendo. Muitos arquivos PDF, música, muitos arquivos você perdeu mesmo. Porque não tem jeito de modificar por enquanto, galera. Não é para você excluir esses arquivos. Você pega esse HD, não formata ele. Deixa ele que essa solução vai sair, galera. Entendeu? De graça aí. Só que tem uma outra solução também: você pagar os caras. Então você vai ter uma mensagem, algum texto, alguma coisa informando aí pra você entrar em contato com os caras. Esses caras não são brasileiros, são os caras aí não sei de onde. Que eu pesquisei vários vídeos no YouTube, várias coisas, e não achei muita informação sobre esses vírus, não. Mais uma das questões é o seguinte: tem uma empresa no Brasil, que é uma empresa com técnicos de TI e tal, que eles dão suporte para vários vírus tipo esse, né? E
essa empresa, por exemplo, ajuda. Tipo assim, são foda e mesmo assim os caras não conseguiram achar uma solução pra descorromper esses arquivos e tal. Porque você pode baixar programa, galera. Esses programas aí e tal, pago até. Se quiser tentar a sorte de programa pago, pra falar a verdade, tenta a sorte, velho. Eu indico todos esses. Os que eu tentei não recuperou os arquivos, né? Os programas de graça aí, Doctor, não sei o que lá. Pá. Então, galera, é o seguinte: recuperação dos arquivos você vai ter. Procurar os arquivos grandes aí, salvar. E os arquivos da lixeira aí, a única coisa que você vai conseguir salvar. Senão você vai ter que entrar em contato com os caras. Se você entrar em contato aí, um contato que eu não sei também se tá certo, se tá errado não, mas é um trem meio foda, porque você vai estar tá pagando os caras, né? Porque os caras pedem dinheiro. É, se não me engano, em criptomoedas, você vai ter que arrumar um jeito de dar aí, eu acho que US$ 1.000 para os caras liberar os arquivos para você. Aí eles liberam, segundo informações que eu vi, beleza? Então aí, se aconteceu isso, cara, guarda esses arquivos MOI aí. Não formata o HD. Se tiver dois HD, você usa o outro. Arruma um jeito, deixa o computador parado. Se o arquivo for muito importante, né? Eu tô falando, se o arquivo for muito importante, tiver arquivo ali, vida e morte, você vai guardar isso por um tempo até no futuro sair alguma coisa. Beleza? Esse vírus aí é tenso, cara. Eu queria fazer um vídeo menor, porque eu sei que quem tá procurando informação sobre esse vírus tá em aperto, tá querendo coisa rápida e tal, mas ó. Minha dica é fazer isso, né? Pega os arquivos da lixeira, pega os arquivos grandes, salva. Quando você for, salva no pendrive, alguma coisa do tipo. Quando você for colocar esse pendrive em outro computador, toma cuidado, beleza? Mas esse vírus aí, cara, tá tenso. Eu acho que vai ter jeito pra frente. Você vai pesquisando, tals. E alguém vai encontrar um jeito de. Diz que criptografar esse trem, algum programa vai ser efetivo. Os próprios programas vão atualizando. Agora saiu 2022 também e tal. Isso aconteceu, né, ano passado, poucos dias atrás era ano passado, pra falar a verdade. Mas tipo assim, isso aconteceu comigo, né? 2021, esse programa vão atualizando 2022. Provavelmente vai ter algum que vai conseguir recuperar esses arquivos. Mas galera, fica a dica aí. Essas duas coisas que vocês podem fazer. Três, né? Pegar os arquivos grandes, pegar os arquivos da lixeira e. Ou tentar entrar em contato com o pessoal, né? Que aí é muito sacanagem, meu. Os caras fuderam com seu PC, você vai pagar os caras ainda, né? Melhor você denunciar pra polícia, o crime cibernético e tal. Então fica aí a dica, galera. O vídeo tá grande, mas tá, isso daí é útil, mano. Gasta esse tempo aí que é útil. Foi o PC da sua mãe, do seu escritório e tal, você tá fudido. Mas isso daí você salva de uma vez e é melhor, né? É, um pouco, né? Às vezes é a única coisa que tem. E é isso. Então, galera, no PC que eu fiz isso, na verdade, era de um amigo, da amiga, que eu tava tentando ajudar, atrapalhei, no caso, perdi todos os arquivos. E eu consegui salvar os arquivos da lixeira, que representava mais ou menos uns 10% dos arquivos dela. Foi tenso. Então, por enquanto é isso, galera. Tamo junto.